estragado. Viremos o morro aqui na Limeira aqui. Agora vamos começar a descer. Só a descida. A estrada tá boa. Tá bem boa a estrada. Acho que daram arrumando recentemente. E meu parceiro Adriano aí. Ó. O cachorrinho do mato. É? Tá legal, nunca tinha visto. Ele não queria sair da estrada, né? É isso aí, galera. Vamos dar a volta aqui. Continua acompanhando o vídeo que vocês vão ver altos lugares legais. Vamos passar em cada lugar agora. Olha. Os caras arrumaram a estrada. Não era arrumando aqui. É, tem uns trechinhos aqui que tá foda. Posso pra subir aqui? Ah, você tá. Máximo. O que você fez, gente? Eu sou um velho, foi. Chegamos aqui na primeira porta da Limeira aqui, galera. Acabamos de descer esse morro aqui, ó. Essa serra aqui. A cor da água. Chegamos aqui na segunda ponta aqui, olha. Caraca, que lugar, hein, olha. Terceira ponta, galera. Terceira ponta, vamos parar porque... E aí, galerinha, chegamos aqui na ponta do Creta, aí, ó. Parceiro Adriano aí. Aqui tem lambari, pessoal. Tem lambari demais, ó. Olha, olha, dá pra ver os porretão. Aí vocês não vão conseguir ver, mas tá chapá. Cara do céu, velho. Olha o tanto lambari. Pois é. Olha, olha. Olha, velho, olha tanto de lambari. Olha o tanto de lambari, cara. Olha o... Cara, é muito peixe. Vou tentar filmar pra vocês aqui.
comer um negócio aí. O Adriano não tá aguentando o frango dele. Comi mais dois. Ou já pegou um frango inteiro, já. Não, bateu alguma pedra. Essa reformando, que se esse for vento como eu, tudo. Olha lá, tudo. Meu caramba! Ah, eles vão aumentar. Esse concreto não, mas esse aqui tinha. Não, tinha ponto feito. Outro lugar que a gente tá aqui, galera. Ô, mas você viu cada rio top pra baixo, né, cara? Cada lugar. Seu mar, já não conhece? Seu mar. Os motinhos andaram, hein? Meu caramba. Só poeiras, coitado. Pio de moto, galera, ó. Aí. As mais top estão aqui na frente, cara.
fala, galera. Tô deixando as motos ali. Vamos subir no morro aqui. Ah, tirou também? Sofrido. Puxado. O cara lá em cima. Ah, tô morto. É isso aí, galera. Chegamos aqui. É isso aí, galerinha, o lugar aqui é muito legal, aqui o pico do teleférico aqui em Matinhos. Aqui. Muito legal aqui, vale a pena, vale... Nem cansei, subi de boa, nem cansei. Cara, esse aí cansou. Esse cansou. Aqui, ó. Daí que tinha vinha os cabos de aço, né? E daí tinha os cabos. Você sentava lá embaixo e vinha até aqui. Essa roda ficava puxando o cabo de aço. Daí o povo vinha aqui e tal. Que legal aqui o lugar. Da cidade de Martins aqui. Lá pro fundo é Praia do Leste, Ipanema e coisa arada, nem um monte de praia. Aqui nessa reta aqui, ó, vocês não vão conseguir ver, mas bem aqui mais ou menos. Deixa eu ver. Paranaguá. Aqui é Alexandre aqui. Estradinha aqui é Alexandre que vai lá pra Curitiba. Continua acompanhando o vídeo aqui, mas vamos mais lugar ainda. Hoje, agora vamos almoçar, sei lá o que vou fazer agora. Partiu, galera, descer. Partiu, descer agora. Descer é pior. Ai, esse velho. Aqui, ó. Olha que os caras jogam, ó. Tipo de cigarro aí, galera, ó. Aqui, ó. Pega fogo aqui, ó, os capinzinhos, pega fogo aqui, ó. Já era, queima tudo. Você que fuma aí, ó, não joga cigarro na trilha. Tá louco? Onde é que é? É isso mesmo. Vai lá, mostra pro povo como é que desce. Você é experiente, é mais de 40 anos. Né?
helicóptero. É isso aí, galerinha, vou acabar o vídeo por aqui. As aventuras de hoje acabaram. Agora eu vou pra casa, tomar um banho e descansar aqui. Atenção.